At this juncture, I left everything behind, so I could let myself fall into a great emptiness. Nome? Fred Ankanga. Division? Lance Capral. How need that sim? 32 em bateria. O porquê que o 32 é o chamado que é os terríveis? Porque eu aqui, esse país está dependente por causa de mim. You must walk this road to the end, alone. Achas que naqueles guarda aí havia uma maneira para eles dizer que não, nós não vamos apanhar Jesus? Que lá minhas dores está no meu coração. You came to wipe the dust off our feet, to give us strength with the idea that there is redemption. What do you know about sin if you have never sinned? I try to pray, but I only meet myself alone.